Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal e nesse vídeo nós vamos falar sobre o possível vencedor da batalha final de Cobra Kai. Se você quer saber mais sobre isso, fique comigo até o final. Agora, sem mais delongas, bora que bora pro vídeo. Há pouco me deparei com uma matéria que diz que se compararmos com o Karate Kid, o vencedor do Sekai Taikai pode ser bem mais óbvio do que imaginávamos. A sexta temporada de Cobra Kai verá seus personagens competirem no torneio mundial e se a fórmula de Karate Kid for um indicador, o campeão já está bem claro. O spin-off de Karate Kid começou seguindo uma fórmula básica do clássico filme dos anos 80, mas com as reviravoltas significativas, em vez do Sr. Miyagi treinando sabiamente o nosso querido Daniel-san, nós vemos o primeiro antagonista da franquia, Johnny Lawrence, treinando um novo azarão como enfrentar os valentões inteiramente do seu próprio estilo. É claro que agora, várias temporadas e muitas brigas depois, Cobra Kai está chegando ao fim. E a história de Daniel LaRusso pode fornecer muitas dicas de como tudo pode acabar. Cobra Kai viu muitas lutas épicas ao longo das suas 5 primeiras temporadas, e todas parecem ter desenvolvido para o Sekai Taikai da sexta temporada. Isso significa que, diferente do torneio regional de Karatê, com o qual os fãs de Karate Kid se familiarizaram, os lutadores nessa competição serão considerados de uma liga totalmente diferente, então será necessário o melhor de Cobra Kai. Ou seja, para alcançar o primeiro lugar nessa competição, o Cobra Kai vai ter que disponibilizar os seus melhores lutadores, se é que ainda existe algum no dojo. Tanto o Miyagi-Do e o Presence de Águia também terão que colocar à prova os seus melhores lutadores. É inegável que tanto os senseis quanto alunos dos dojos aprenderam muitas lições importantes durante Cobra Kai, mas o resultado final pode vir desde os dias de Karate Kid. Como falamos em vídeos anteriores, a história do Miguel Dias parece muito com a história do Daniel LaRusso no primeiro Karate Kid. Como vimos na primeira temporada de Cobra Kai, que começou com o Johnny ocupando o lugar do Sr. Miyagi e Miguel assumindo o papel de azarão do Karate, que antes era ocupado por o nosso querido Daniel LaRusso, de muitas maneiras isso fez de Miguel o verdadeiro personagem principal da série Cobra Kai, o que deve indicar que ele deve ser o vencedor do torneio Sekai Taikai. Assim como Daniel foi o vencedor do torneio regional de Karatê em 1984 e 1985. Vamos deixar bem claro que o enredo de Cobra Kai é bem mais envolvente do que o do Karate Kid original, com vários personagens e várias tramas acontecendo ao mesmo tempo. A luta final de Cobra Kai provavelmente será bem mais complicada do que aquela épica que foi resolvida com o famoso chute da garça em 1984 entre Daniel LaRusso e Johnny Lawrence. Miguel Dias trilhou uma longa trajetória desde a sua vitória no primeiro campeonato regional de Karatê na primeira temporada. Miguel começou a se dedicar um pouco demais ao método do punho e isso levou a um caminho sombrio. Agora entrando na sexta temporada da série, ele está lutando pelo dojo Miyagi-Do Presas de Águia, que tem uma maneira muito mais equilibrada de abordar o Karatê. Este é um arco pelo qual o próprio Daniel nunca passou. Isso torna o final de Miguel Dias um pouco menos previsível, ainda assim como Cobra Kai começou com esses paralelos, deve terminar trazendo-os de volta. Como em todas as outras temporadas, é certo que Cobra Kai vai trazer várias referências em sua sexta temporada. E isso foi parte do que fez Cobra Kai funcionar tão bem, e como ele duplicou a fórmula de Karate Kid, mas com seus próprios toques. Ao fazer de Johnny Lawrence a antítese e o paralelo do Sr. Miyagi, a série pegou uma ideia previsível e a mudou para manter o público em alerta. Acredito que não exista um fã de Karate Kid das antigas que acreditasse que seria feita uma série no futuro em que Johnny Lawrence assumiria o papel de Sr. Miyagi treinando alguém que era importunado por valentões. Com certeza essa foi uma ideia genial e é por isso que Cobra Kai é esse grande sucesso. É claro que Cobra Kai começou a seguir o seu próprio caminho, mas conforme a série está chegando ao fim, será necessário trazer de volta a fórmula de Karate Kid para ter um final bem nostálgico e mais satisfatório. Foi possível notar que no início a série focava bem mais no Cobra Kai, e a Netflix acabou mudando o foco para o Miyagi-Do e seus alunos, mas desde que Daniel completou sua jornada no Karate Kid com a luta final na quinta temporada de Cobra Kai, a sexta temporada está pronta para retornar a Johnny e Miguel. Isso permitirá que o show volte ao paralelo que fez funcionar. Enquanto o sensei do Presas de Águia e o primeiro aluno se preparam para o Sekai Taikai, eles podem resumir tudo o que aprenderam ao longo da série para trazer um grande triunfo no final.
Claro, isso também significa aprender com os erros do passado. Para muitos, Johnny era um lutador superior a Daniel no primeiro Karate Kid, mas Daniel mesmo assim saiu com a vitória, graças à determinação de John Kreese de jogar sujo. Foi possível ver que o erro de Johnny Lawrence foi dar ouvidos a John Kreese e ir contra o seu próprio julgamento. Dar ouvidos ao seu sensei condenou Johnny àquela derrota. Agora com Johnny e Daniel do lado dos mocinhos, eles têm tudo para alcançar a vitória e a eterna glória nesse torneio Sekai Taikai. Já respondi vários comentários aqui no canal sobre quem pode ser o vencedor do Sekai Taikai. E eu retorno a dizer que se a série quiser surpreender, com certeza o Falcão e o Rob têm grandes chances. Mas se ela quiser seguir o caminho da lógica, com certeza o Miguel será o vencedor. Mesmo já tendo declarado aqui que a minha torcida vai para o Rob Kim, eu quero o melhor para o final da série. Então que vença o melhor, seja o Falcão, Rob ou o Miguel. Mas e você, acha que o Miguel é a melhor opção para vencer o Sekai Taikai? Deixa aí nos comentários. Se você gostou desse vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber todas as nossas notificações, assim você não perde nenhum conteúdo novo aqui do canal. Nós vamos ficando por aqui, fiquem com Deus, um grande abraço e até o próximo vídeo.